país do futebol é a Rússia. Estamos aqui em Moscou. 12 países estarão acompanhando a Copa do Mundo. E o Brasil, o país pentacampeão mundial, o maior vencedor das Copas. Chegou a hora do maior momento, da maior competição, dos artistas do espetáculo entrar em campo e começarem a escrever a história de mais uma Copa do Mundo de futebol. É agora! Toca a música! Seja bem-vinda à Copa do Mundo, Rússia 2018. Mário Fernandes, na frente, cruzou para trás, chegou batendo. Ainda nem Zagoev, a bola no meio, olha a chance da Rússia, finalização. Vai tocar a música aqui, hein? Lá vem lançamento, bola para a área, escorregão, toque de cabeça, toca a música. E rap musicu, Fox Sports. Mário Fernandes, cruzamento, olha o toque, voa o goleiro! Almuyov voou para fazer uma defesa importantíssima e se machucou o jogador russo, hein? Tá pedindo a bola o Al-Salawi, é para ele, Al-Salawi com o ombro, que isso! Um pouco mais atrás para Al-Buraik, que faz o lançamento, que manda a bola lá para dentro da área. Ele buscou o Al-Salawi, de novo vem na Sherry. Movimenta no meio com o Al-Salawi, o chute de longe. Mano a mano, meteu um elástico, para tudo. Sempre mesmo esse drible imortalizado por Roberto Rivelino, olha. Outro lado, Xerichev, Galavim, pedalou, passou e o zagueiro chegou. E passe para o Xerichev, entrou na área, cortou bem, pode bater para o gol, tentou outro drible. O famoso driblinho a mais. Se ele chutasse, cruzasse, poderia ter rendido uma boa jogada. Segundo, Cherichev bateu, driblou, chutou, toca a música. Impacto no Zipu, é golaço! Gol! Agora sim, Cherichev driblou na hora certa. Ele escapuliu, mas o goleiro estava ligado. Muitas vezes ele salva a pele aí do time árabe, o Abdullah, né? O que diz aqui a imprensa da Arábia Saudita. Vista, lá vem a Rússia. Atenção, Zobnin bateu, soltou o goleiro, Abdullah na sequência. Vem aquela massa mais tarde, olha o lançamento, cabeçada, toca a música, entrate músico, ele entrou e fez o gol. De 140. Dá o vacilo do Omar e do Osama. E aí o chute, nossa! Dentro da área, o chute pro gol. Tentou Al-Mualad, dividiu ali. Fazer um jogo de final contra o Egito. É isso aí, olha o chute, que golaço!